sempre com um espírito muito alegre. É uma festa em que nos reunimos toda a comunidade da cidade, as escolas, as associações, em torno daquilo que nos identifica a todos, não é? O nosso património. O nosso património simbólico, e é muito bom todos os anos trazer coisas novas à Braga Romana, porque é um mundo infinito de oportunidades na programação cultural e gostamos sempre de surpreender o nosso público com coisas novas. E que novidades é que temos este ano? Este ano temos mais teatro clássico, mais concertos com música ancestral e antiga, com instrumentos também da época. Houve uma aposta muito grande na vinda de grupos internacionais. Temos uma homenagem maior ainda à deusa Flora, algumas surpresas também no nosso mercado romano, e os quadros encenados também foram todos melhorados, os espaços arqueológicos, são 12 espaços cuidadosamente pensados e apetrechados para podermos entrar nesta muralha virtual, não é, da cidade de Brácar Augusta. Este dia? Eu acho que nós vamos passear por aqui e vamos ver as pessoas mascaradas. O que é que podemos esperar desta Braga Romana 2023? Mais um grande momento na cidade de Braga. A Braga Romana é porventura dos eventos mais queridos dos bracarenses. Ao longo destes anos foi conquistando a adesão de todos os cidadãos anónimos, de muitas e muitas instituições que dão corpo e participam ativamente, como hoje aqui acontece nesta abertura oficial mais uma vez com as escolas, mas com instituições sociais, com organismos públicos, enfim, com os bracarenses em geral, que se envolvem a dar todo este colorido, toda esta alegria que a Braga Romana sempre propicia, e cumprindo aquilo que é o seu objetivo primeiro, que é evocar a nossa história, evocar as nossas raízes e permitir que estas pessoas, que os bracarenses em geral e quem nos visitar, conheçam um pouco mais desse legado da nossa fundação.